meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estamos aqui hoje para mais uma aula. Nós vamos ter uma aula de matemática, certo? Vamos lá começar, vamos lá cantar. Meu amigo, como é bom te ver. Bom dia, como vai você? Calma para uma mão com mão. E agora um abraço de coração. Bem apertadinho para a gente não passar saudade, né? Ó, hoje nós vamos usar o livro de matemática, as páginas 50 e 51. E o livro de atividades de reforço, as páginas 107 e 108. O tema da nossa aula hoje são os numerais de 40 a 49. Nós já vimos aí vários números e hoje nós vamos ver outra família de números, certo? Que é a família, ó, do 40, certo? A tia botou aqui, ó, um quadro com a dezena, né, que é o 40, e o 40 mais as unidades, para a gente ver como que vai ficar a família do 40, certo? Então, ó, deixa a tia só mostrar aqui uma coisa para vocês. O 40, representado pelo material dourado, ele vai ser 4 barrinhas, certo? Isso. 4. Vocês lembram que nós vimos que cada barrinha é igual a uma dezena, é igual a 10. Então, ó, cada barrinha dessa tem 10 quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Todas elas vão ter 10 quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certo? Então, cada uma dessa representa o 10. Enquanto nós temos 4, nós temos o 40. Então, ó, vamos lá ver aqui. 40 mais 1, eu vou ter 41. 40 mais 2, eu vou ter 42. 40 mais 3, eu tenho 43. 40 mais 4, eu tenho 44. 40 mais 5, eu tenho 45. 40 mais 6, eu tenho 46. 40 mais 7, 47. 40 mais 8, 48. 40 mais 9, 49. Certo? Então, ó, a família do 40 é 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 e 49. Agora, a tia colocou aqui, ó, a representação da família do 40 para a gente contar a partir do material dourado. Então, ó, como a tia falou, 4 barras, né? Cada barrinha dessa é igual a 10. Nós vamos ter 40. 4 barrinhas igual a 40, certo? Lá no material dourado, cada barrinha dessa tem 10 quadradinhos.
42, 4 barras e 3 cubinhos, 43, 4 barras e 4 cubinhos, 44, 4 barras e 5 cubinhos, 45, 4 barras e 6 cubinhos, 46, 4 barras e 7 cubinhos, 47, 4 barras e 8 cubinhos, 48, e 4 barras e 9 cubinhos, 49, certo? Agora a tia vai mostrar para vocês esses números por extensos, eles na forma escrita, ok? Então, ó, vamos lá aqui, ó, 41 vai ser 41, 42, 42, o 43, 43, o 44, 4, o 45, 45, o 46, 47, 47, 48, 48, e o 49. para que
igual ao numeral em destaque. Então, aqui no primeiro é 47. Vocês vão riscar 47 bolinhas. No segundo é 42 e no terceiro, 49. Aqui no número 3, vocês, ó, observem os agrupamentos de frutas que mamãe comprou na feira. Vocês vão observar os grupos de frutas e vão responder as perguntinhas aqui embaixo. Quantas maçãs mamãe comprou? Quantos cachos de uva mamãe comprou? Quantas mangas? Quantas jacas? Quantas laranjas? Quantos morangos? Qual a fruta que era em maior quantidade? Qual foi a fruta que mamãe comprou em menor quantidade? Há quantas maçãs e jacas juntas? Então, vocês vão responder essas perguntinhas aí. E vamos também, ó, usar o nosso livro de atividades de reforço. No livro de atividades de reforço, nós vamos fazer algumas atividades da aula passada, certo? Para a gente, ó, treinar bastante. Então, aqui na página 107, nós temos, ó, o campo subtrativo, que são as continhas de menos que nós vimos na aula passada. Se vocês quiserem, podem rever a aula passada antes de fazer essa atividade. Então, aqui, ó, vocês vão resolver aqui, ó, as continhas e preencher com o que está faltando aqui, ó, nas operações. Aqui, no número 2, está assim: escreva os valores das operações representadas na figura. Então, aqui vai ter a figura e vocês vão colocando os números aqui, montando a continha aqui. Na página 108, vocês vão resolver os probleminhas aqui no número 3. Marina serviu 3 cenouras no almoço para o seu coelhinho. Ele comeu 2 cenouras. Sobrou alguma cenoura? Vocês vão responder aqui quantas sobraram. E vão fazer a continha aqui embaixo, certo? E colocar a resposta. Aqui também é um probleminha, vocês vão fazer a mesma coisa. Aqui no número 4, vocês vão observar a caixa de ovos e responder as perguntas aqui embaixo. Quantos ovos cabem na caixa? Quantos ovos há na caixa? Como podemos representar a operação subtrativa dessa caixa de ovos? E aqui no número 5, vocês vão resolver as continhas, certo? Agora, a tia vai ensinar para vocês uma brincadeira bem legal que vocês vão poder fazer aí na casa de vocês, tá bom? Agora a gente vai ver aqui uma atividade bem legal que a tia preparou aqui para vocês. Para essa atividade, nós vamos precisar, ó, de tampinha de garrafa mesmo, normal, uma folha, canetinha e cola. A tia botou a tampinha aqui na folha. A tia está usando aqui 11 tampinhas. E marcou aqui, ó, o tamanho da tampinha, tá? Depois, a tia cortou o círculo aqui, ó. A tia cortou e colou em cima da tampinha, ó, como tá essa daqui. Certo, ó? O papel que a tia cortou e colou aqui, ó, em cima da tampinha de refrigerante. Não precisa necessariamente ser na tampinha, você pode também fazer só com o papel, certo? Aí, depois que a tia fez, ó, todos os números aqui, a tia fez só para a família do 40, mas vocês podem fazer aí com todos os números, tá? É, a tia escreveu os números de 40 a 49 num papel, cortou e, ó, dobrou. Aqui estão todos os números de 40 a 49 dobradinhos.
Por quê? Porque a nossa atividade vai ser a seguinte. Depois que a gente preparar aqui os números, nas tampinhas ou não, nós vamos, né, como a tia falou, escrever os números e dobrar os papeizinhos. E aí, a gente pode pedir para a mamãe ou para o papai, ou nós mesmos podemos fazer isso. Ó, os números aqui, ó, estão todos embaralhados. E a tia vai sortear um número. Vamos ver aqui qual é o número. Ó, é o número 48. Então, eu vou pegar a tampinha 4 e 8 e vou formar, ó, o 48. Aí, a gente vai sortear outro número. E aí, o papai ou a mamãe, né, o adulto, quando for sortear, não deixa a criança ver. Só fala o número. Aqui é o número 44. A criança vai ter que fazer o número 44. Mais um número para a gente sortear. Vamos lá. Tem o 41. Então, eu vou pegar o 4 e o 1, certo? Como a tia falou, vocês podem fazer isso aqui usando outros números. Ó, a gente pode formar aqui, ó, o 25, o 19, o 6, só o 06, certo? Dá para fazer bastante números com essa brincadeira. E a gente também consegue se divertir um pouquinho, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Se cuidem. Um beijo grande. Tchau!